Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. São muitos os que sofrem e estão desesperados, e por isso não acreditam mais que o Senhor pode intervir em suas vidas. Rezemos então por esses irmãos. Peçamos por aqueles que estão abandonando a fé, estão enfraquecidos, longe de Deus, recorrendo ao espiritismo, à Umbanda, Seixonoye, as seitas ligadas ao ocultismo. Rezemos com amor por esses irmãos, pedindo muita esperança em Jesus, que tudo pode. Eu sou o pão da vida. Este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Rezemos por aqueles que estão passando algum tipo de provação, de dificuldades nas suas famílias, no seu casamento, no trabalho, na saúde. Rezemos assim, pois cremos na Tua palavra, Senhor. Feliz o homem que suporta a provação, porque depois de testado receberá a coroa da vida. Tu és o nosso refúgio, Jesus, o nosso amparo, nossa vitória nas tempestades da vida. Eu sou o pão da vida. Este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Todos nós precisamos alcançar graças especiais em nossas vidas. De fato, é um exercício de fé. E feliz é aquele que crê sem ter visto. Ousamos agora, Senhor, pedir graças impossíveis para nós e por aqueles que necessitam. Peça você agora, qual é a sua intenção? O Senhor nesse momento vê o seu coração. Ele sabe da sua necessidade, mas Ele deseja ouvir agora a sua voz. Diga ao Senhor, peça ao Senhor o impossível para a sua vida e creia, neste momento o Senhor concederá a você aquilo que você mais necessita, aquilo que humanamente não tem solução. Mas o nosso Deus é o Deus do impossível. Nesse momento Ele ouve a sua oração. Eu sou o pão da vida. Este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor,
mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Vamos apresentar a Jesus nessa dezena os apóstolos da fé. Pedimos que o Senhor confirme e conserve a fé do Santo Padre o Papa, dos nossos bispos, dos nossos padres, dos diáconos, de todos os seminaristas, dos nossos leigos consagrados e consagradas, das nossas paróquias e comunidades, de todas as nossas pastorais, que o Senhor confirme a fé da Igreja no Brasil e no mundo. E como Igreja, nós te pedimos, Jesus, dá-nos força, coragem e intrepidez. Como Igreja, nós dizemos que cremos, mas aumentai a nossa fé. Eu sou o pão da vida. Este é o meu corpo. Isto é o meu sangue. Crês nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Existem muitos irmãos e irmãs que não creem, não acreditam em Deus, são ateus. Peçamos agora por essas pessoas. Muitas delas se decepcionaram com pessoas da igreja e acabaram abandonando a fé, negaram a fé. Rezemos pelos que blasfemam contra Deus, os que profanam o nome do Senhor, profanam a Santa Eucaristia, o maior tesouro que temos nessa terra, pelos que duvidam, por aqueles que estão passando crises na fé. E você pode dizer comigo: meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Eu sou o pão da vida. Este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Nossa Senhora, mulher que aguentou firme, mulher fiel à vontade de Deus, não esmoreceu, não desanimou, que ela nos ensine a caminhar na fé, ter olhos fitos em Jesus sem jamais abandoná-lo. Com toda a igreja, rezemos. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.